Beleza. E qual é o segundo jeito? É separar a cabeça do corpo. Ah, entendi. Aí é o seguinte, as cobras mortas estão dentro da Diana e elas querem destruir a Terra. As consequências são muito graves. Ainda bem que você acredita. Eu sei que esse tal de Morphy parece meio maluco. Diana tem agido estranhamente desde que voltou a si. É bom ficar de olho nela. Tá, deixa comigo. Como é que você tá? Acho que estou bem, mas ainda um pouco tonta. Descansa mais um pouquinho e não faça movimentos bruscos. O quê? Nada. João, eu tive uma ideia. Por que você não faz uma busca marciana na mente da Diana? Agora não. Houve quebra na segurança. Onde? No hangar do Javelin. Eu não te disse? É aquela cobra vingativa. Tá dentro da Diana. Impossível. Ela ficou na enfermaria o tempo todo. Mas tem que ser ela. Antes de começarmos a acusar, passem as fitas de segurança do hangar do Javelin. John? Eu não compreendo. Não me recordo de ter feito isso. Ih, acho que eu já ouvi essa história. De olho nele, hein? Olha só, o velho maluco disse que isso aqui tiraria os maus espíritos. Qual é? Eu não acredito. Qual é? Admite. Tem alguma coisa estranha por aqui, a menos que você tenha uma ideia melhor. Quietinho. Ele tá limpo. Diana também. Superman? Humanos patéticos! Vamos destruir o mundo de vocês! Cuidado, não encosta nisso. Ninguém nunca mais vai encostar. Mandou bem. Às vezes você avisa a gente da próxima vez que... Isso só pode ser um pesadelo. Quando o sol nascer, ainda vão ser apenas humanos, com superpoderes e talvez meio alienígenas. A humanidade presenciou seu último alvorecer. Ah, tá. Eu adoraria ficar pra escutar, só que... Anda logo, anda logo! Adequado para os humanos morrerem por sua própria arma de guerra. Quando isso chegar ao sol, a estrela entrará em colapso. E os descendentes dos mamíferos que destruíram nosso grandioso povo serão todos exterminados.